pessoal do YouTube, tudo bom com vocês? Seja muito bem-vindo a mais um vídeo. Hoje é aquele vídeo que você ama, vídeo de rotina, ainda mais na minha faculdade. Eu vou mostrar pra vocês todo o meu dia na minha faculdade. Então não sai do vídeo com meus amigos americanos e tudo mais. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Vamos pra nossa rotina escolar, que eu sei que vocês tanto amam. E em 3, 2, 1, começando a rotina do Lorenzo na faculdade americana. Vamos! Eu tô indo pra escola agora, na verdade eu preciso, já tô um pouco atrasado porque meu irmão tem que chegar na aula mais cedo, então eu tô saindo agora. Ele já tá lá fora me esperando porque ele saiu do treino, são 7h50 da manhã. Vou pegar minha mochila. Partiu. Vamos estudar porque a vida não é um morango, meu filho, a vida não é um morango, vamos estudar. Tô levando aqui, ó, uma comida pro meu irmão. O que que é isso aqui? É tapioca, eu acho. Que meu irmão tava no treino, ele treina toda segunda-feira de madrugada. Natação. Tô levando uma tapiocazinha. Chegou, chegou, tá aí. Olha, tem tapioca pra você, mano. Bom dia, bom dia. Bora pra facu, né, mano? Tá bonitão hoje, né? Você tá com essa intenção? O quê? Tá bonitão desse jeito? Não, é porque tá frio, ué. Aí eu só botei roupa. Acabei de chegar aqui na faculdade, ainda tá um pouquinho cedo, são 8h05 da manhã, porque o meu irmão tinha que chegar mais cedo na escola. Então a gente deixou ele já na escola dele. A minha aula começa só 8h30. Então eu tenho uns 20 minutos pra ficar meio que à toa. Eu acho que eu vou dar uma estudada pra minha prova, porque eu tenho duas provas de matemática hoje. E eu não, tipo, sabe quando você estuda tanto que a sua cabeça fica voada? Foi o que aconteceu comigo ontem. Deixa eu sentar aqui pra falar com vocês. Eu estudei tanto ontem que a minha cabeça ficou meio voada, tá ligado? E eu não consegui mais estudar. Então eu acho que eu vou aproveitar que eu tenho uns 20 minutos pra dar uma estudada mais forte, assim, pra prova. Porque, cara, a prova é uma prova importante. A primeira prova do ano. Então eu tenho que tirar uma nota boa pra ficar 100%. I already started crying. It was good? No, it wasn't good. What do you mean? It was easy. A little bit. Just like, just the bonus question. I didn't know you the bonus on. One. I did the question instead because it just... Oh, I missed that. I couldn't get, like, there was two questions that I was bouncing back and forth. Yeah. Let me just get some of the bonus question. Maybe get like 5 points for that. And it's just kind of just trying to... And the one that we had to graph? I don't know how to graph that. I know. Acabou a minha... Não consigo falar em português, mano. Tá todo mundo me olhando. Why are you laughing, bro? She started laughing, that was it. Tá bom, vou tentar falar. Acabou agora as minhas duas primeiras aulas de humanidades e de matemática. Eu fiz uma prova e tudo mais. Só que eu quero mostrar uma parada pra vocês que muita gente pergunta sobre o jeito que os professores colocam as notas aqui nos Estados Unidos, né? E aqui a gente usa o A e o B e tal, mas a gente também usa a nota normal que costuma usar no Brasil. Olha só. Isso aqui foi um trabalho de humanidades. E aí eu tirei 100, mas ela também coloca o a mais, tá ligado? E eu sei que isso não é normal no Brasil, mas ela também colocou um adesivo do... sei lá o que que é isso. E também tem outro aqui, ó. Mas nesse ela só colocou 107% e colocou uns adesivos ali também. Mas só pra mostrar pra vocês, porque muita gente tem dúvida, né? Tipo, quanto a esse A, B e tudo mais. Só que esse A e B, ele é mais usado quando acaba o semestre e aí a gente sabe as notas. Why are you laughing, bro? It's because I can't understand it, but I'm trying to figure it out, but I can't, because, you know, obviously I can't. You speak Spanish now, right? No. Okay.
Mas é basicamente isso. Agora eu tenho mais uma aula de inglês, que tá muito difícil, porque eu não tô conseguindo focar na aula de inglês. Porque, tipo, velho, eu chego cansado na aula e os deveres é online, então eu fico todo bugado. Mas ainda tenho mais uma aula 4 da tarde, que é uma prova. Aí essa minha amiga aqui, ela já fez a prova, aí ela tá me ajudando aqui, tipo, com as questões e tudo mais. Mas vai dar certo, vai dar certo. Só pra deixar vocês avisados. Eu realmente amo quando a minha aula acaba mais cedo, velho. Agora é 12:10 e era pra aula terminar 12:45. Então terminou um pouquinho mais cedo. O céu lá fora tá bonitinho, mano. Olha só. Tá um céu azul, tá top, tá top. Tô indo pro terceiro andar agora, onde fica a biblioteca. Quero ver se tem algum amigo meu lá. E acabou 40 minutos mais cedo, 30 minutos mais cedo minha aula. Então eu tô de boa, tô de boa. Eu acabei de achar eles. Eles estão lá em... Não dá pra ver porque esse vidro tá um pouco sujo, né? Mas eles estão ali embaixo. Bem ali. Mas ó, pra quem não sabe, essa aqui que é a livraria. E é, aí tem um espacinho aqui pro pessoal estudar e tal. Mas é basicamente isso. E aqui em todos os andares tem esse negócio pra poder carregar o celular. Faz um pontinho só, mano. Aê. Pô, Lucas, mano. Só um pra galera. Pra representar o Brasil, mano. Represents Brazil. Go. Oh my god. Corta a câmera. Lucas, só um ponto, velho. Pra eu cortar. Tipo assim, eu vou fingir que você ganhou, cara. Beleza. Boa, moleque. Representando o Brasil. Não sei se vocês estão me vendo, porque o sol tá atrás de mim, mas eu tô indo agora comer no Chipotle, é um restaurante mexicano, tô falando meio portuguesado aqui mesmo pra vocês entenderem. E tipo assim, mano, se eu não comer agora, bye bye Lorenzo, velho, eu vou passar muita fome, então vou comer agora mesmo, vou ter que ficar na escola até as 4 da tarde, que eu tenho prova de trigonometria, igual eu falei com vocês, então eu preciso comer agora, de verdade. E é isso aí. Eu ia falar que é a minha primeira refeição do dia, mas na verdade é a segunda. Eu já tomei um café da manhã e agora é hora de comer. Ó, esse aqui que é o restaurante. Não é propaganda não, mas é porque é bom mesmo, velho. Bom, pra quem não conhece, é basicamente assim. Deixa eu mostrar pra vocês. Eu pedi isso aqui, que na verdade é um burritos, né? Vou falar meio que portuguesado, né? Olha só, tem uma massa, e aí aqui dentro tem arroz, tem feijão, tem frango, tem tomate, alface, tem tudo aqui dentro. Peguei uma limonada também pra acompanhar. Tem uns policiais aqui do meu lado. Então, tipo assim, eu não vou filmar eles, mas eu vou filmar eu. E aí vocês estão vendo aí, tipo, do lado, que tem uns policiais, estão sentados aqui do lado. Tô bem protegido. Pelo menos ninguém vai roubar minha câmera e nem minha comida. Tamo safe. Tamo, né? Cheio, tamo bem, podemos voltar a estudar. Mas vocês viram lá que tinha um monte de policial comigo na... ali na mesa do lado. E o mais engraçado, assim, tipo, mais não engraçado, né, mas algo que eu não vejo acontecer muito no Brasil é que aqui o pessoal tem respeito pelos policiais, tá ligado? O pessoal literalmente admira o policial e o trabalho que eles fazem. Então ali no final, eu acho que eu não consegui gravar, né, porque eu não tava filmando diretamente os policiais. Mas ali no final, a mulher, eu tava indo pegar minha mochila, e aí a mulher, ela meio que parou os policiais ali e falou: ei, obrigado pelo trabalho de vocês, por estarem servindo e tudo mais. E a gente não vê isso no Brasil, né? A gente meio que
tem, a gente é, às vezes é contra os policiais. E aqui não, aqui o pessoal é muito, muito patriota, sabe? Respeita muito essa questão. Então eu acho isso algo diferente e bonito que os Estados Unidos tem e que no Brasil ainda está em falta. Eu acredito muito que a nossa nação, em um futuro próximo, vai ser mais patriota, vai querer o melhor da nação. Mas desde quando eu saí do Brasil, há uns 2 anos atrás, e pelo que eu vejo hoje, acompanho no Twitter, acompanho nas redes sociais, eu posso ver que às vezes a gente não é tão patriota assim, sabe? E os Estados Unidos é, por isso que Estados Unidos é Estados Unidos, o pessoal tem respeito, tem autoridade, e eu acho que um dia o Brasil vai chegar nesse nível, sabe? A gente tá caminhando, de passo em passo, a gente tá caminhando. Mas tô voltando aqui pra faculdade já, ó. Essa aí é a faculdadezinha, tô com meu, com minha limonada. Então se você tá gostando desse vídeo, se você tá curtindo quando eu mostro assim minha rotina, meu dia a dia, deixa o like agora no vídeo, porque se você não deixar o like, eu não vou mais gravar isso. Então deixa o like agora no vídeo, agora, agora, agora. Desce, deixa o like, se inscreve no canal e vamos continuar. Agora são 3h50 da tarde. Minha aula começa às 4 horas, mas como eu falei pra vocês, eu tenho prova e eu tava aqui estudando e ela tava me ajudando a estudar. Mas ela tá com vergonha de olhar pra câmera. E é isso, cara. Eu tava aqui estudando, fazendo tudo certinho, pá. E agora está na hora de eu ir pra aula, né? Na verdade, não tá na hora de ir pra aula. Faltam ainda 10 minutos. Mas só pra deixar vocês avisados. É isso, mano. É isso, é isso. Tem muita coisa pra falar, não. E eu espero que vá bem a prova. Ela já fez a prova mais cedo, então ela falou que tá fácil. Vou pra prova e depois eu volto com vocês. Acabei de sair da faculdade, tipo, por hoje é só, tá ligado? Minha rotina acabou. Tá ali a facu, ó. Um beijo, valeu, abraço, muito bom. E estou indo para o Starbucks, porque no momento eu estou sem meu carro, ele tá consertando. Então, eu não tenho pra onde ir, eu tenho que esperar meu pai vir me buscar. E enquanto ele não vem me buscar, eu vou ficar no Starbucks fazendo tudo menos estudar. Fazendo tudo menos estudar. Tô de saco cheio já, tá ligado? Já estudei o dia inteiro, meu Deus, acabou, já deu, já deu. A prova foi top, só não sabia fazer o gráfico de uma parada lá, mas dá nada, dá nada. Vai dar bom, fé em Deus, coloca na mão de Deus e vai, tá ligado? É tipo isso. Mas espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu não sei se eu encerro aqui ou encerro quando chegar em casa. Eu acho que eu vou encerrar quando chegar em casa, que aí eu mostro pra vocês meu outfit, mano. Porque eu vim todo arrumadinho pra escola. E se eu não mostrar, eu vou ficar triste. Eu vou ficar triste. Então, né, eu já volto com vocês. Se você tenha gostado desse vídeo, se você gostou, deixa o like aí embaixo, se inscreve no canal. Mas é isso aí, um beijo no seu coração, um abraço e eu vejo você no meu próximo vídeo. Falou!